Captar, vou te fechar aqui a máquina, rapaziada. Não encostou em nada aqui que tu quer entrar. Tirar aqui, rapaziada, ó. Isso aqui era pra abrir isso aqui. Pronto, agora foi.
Quero parar, galera, por hoje é só. Eu botei pra funcionar muito bem assim. Parei. A cabeça esquentou já. Parafuso aqui enganchou, meu término, galera. Comentei, rapaziada. Já tá todo montadinho já. Falta só botar a tampa daqui agora. Que agora tá na hora de eu tomar um banho. Vamos ver agora, rapaziada. Meu término aí. A gente aperrear pro martelo.